grave pouco aqui, mas eu tô bem encantado aqui com o lugar. É tipo um Campos do Jordão, mas muito mais envolvido. Tem muitas opções, é muito temático. Parece realmente que você tá em outro país, assim, é bem... Aqui na Fonte do Amor Eterno, em Gramado, e essa ponte aqui onde você tem diversos cadeadinhos, né amor? Sim, faz o amor ser eterno. É mesmo? Se for um cadeadinho aqui fica eterno? Fica eterno. E quantos nós precisamos pôr aqui? Só. Mas é isso aí gente, tem um monte de pessoas aqui que vem tirar fotos, fazer aí os fotos, né, de uma aliança eterna, e muito legal aí, ó. Como vocês podem ver. E agora a gente vai colocar aqui o cadeado para selar o amor eterno, olha lá. Isso aí, ó. É isso aí, meu amor. E apesar dos 28 graus, a gente vai entrar agora no mundo gelado aqui na cidade de Canela, Rio Grande do Sul. E lá tá prometendo, vamos ver aí, menos 20 graus, né? Eu tô sentindo friozinho já. É, então, a gente precisa desse friozinho, né? Porque tá muito quente aqui fora mesmo. E parece uma experiência bem legal. A gente não entrou ainda, já pesquisou na internet. E vamos ver como é que é lá dentro. Parece que tem um bar, tem todo um cenário. Vamos ver, esperamos ser legal. Não é muito caro também, né? Precinho bom, precinho justo. Acessível. Isso aí, gente. Ah, é muito gelado mesmo, não dá pra aguentar não. Se você não tiver um casaco como esse, trazer gorro, luva, você não consegue. Mas vale a pena a experiência, é muito legal. Vale a pena brincar na neve. Que andar a pé faz parte também, né, mano? Pra onde a gente tá indo agora? Pra Catedral de Pedras. Que fica onde? Em Canela. Canela ou Canelas? Canela. É isso mesmo, a gente tá chegando aqui a pé na catedral, que já impressiona logo de longe.
Posso me sentar? Com certeza, meu pirata favorito. Não se assustem, porque nossos artistas, dá uma olhadinha lá pro coração da pizzaria. Os nossos verdadeiros artistas, os pizzaiolos do Cara de Mal, já estão assando no forno a lenha a sua pizza deliciosa e daqui a pouquinho vai estar aí no seu forno. Então, capitão Cara de Mal, capitão Cara de Mal, capitão Cara de Mal. Porto 7, vai! Tá aqui hoje o Lago Negro, aqui em Gramado. Não é não, amor? Bora lá conhecer? Vamos lá conhecer. Thank you.
Camponesas que dançavam maravilhosamente. When you put your hand in my jacket, I'm thinking so irrational. You flew me international now. When I was reading the signals, but that's so unoriginal. What if we took this back to my house? Under all these lights, I gotta take a minute to calm down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. I don't wanna feel like we're wasting time. Tell me, should I go and call up a taxi? We can make out foreplay in the backseat. Please tell me now how that all sounds. You can sleep in while I make breakfast, watch cartoons and talk about exes. And if you're happy, stick around. I just feel like this is worth the risk. I never felt a fire like this. If I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. Right here, right now, we're running out of things to talk about. Right here, right now, I'm about to let the truth come. If I told you I was ready, ready. Amor, tá curtindo o frio de Gramado aí? Muito! Ah, da hora! Você esperava esse friozão, não? Não, aqui ó. Trouxemos nem blusa, né? Mas aqui a temperatura é bem previsível, apesar de ser bem definida. Mas tá aí, ó, pegando um friozão. Experiência da Escola de Magia Onira.
Este é Hector, o Mago Dragão. Hector é um pequeno dragão da ilha de Grêmio, responsável por criar o inigualável paladar dos nossos discos de sabor. Que é a rua, a famosa Rua Torta.